Fala aí pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área e hoje eu falo de GTA V. Falta cerca de uma semana para o jogo sair, então as expectativas estão nas alturas. E eu queria, nessas horas, uma máquina do tempo, seria muito bom. Bom, primeiro, saiu recentemente o mapa do game na internet. É esse aí que você tá vendo. Eu vou deixar na descrição um link para você poder ver com mais calma e analisar cada ponto. Tem várias coisas interessantes para se perceber, como cinemas, locais à venda e muito mais. E hoje começaram a sair na internet pequenos trechos de gameplay do jogo por parte de alguns sortudos que já estão com ele, seja legalmente ou ilegalmente. Claro que isso não é permitido aqui no YouTube, então eu não vou postar aqui. Só vamos falar agora então das novidades que apareceram sobre o jogo. Algumas são praticamente iguais às dos GTAs anteriores. Existe um sistema de procurado que vai aumentando quanto mais crimes você for cometendo. Socar um civis, cometer pequenos crimes vão te dar uma estrela de procurado. Tentar fugir ou atacar policiais vai aumentando a quantidade de estrelas. Chega um ponto em que os policiais simplesmente nem vão mais tentar te prender, e sim atirar pra matar sem dó nem piedade. Por fim, começam a vir helicópteros na sua busca e todo tipo de operação especial da polícia. Para diminuir as suas estrelas, basta tentar ou sair da área de vigilância ou mesmo pintar o seu carro de outra cor com spray. Sobre a compra de propriedades, você vai ter uma grande variedade de opções, desde casas e apartamentos até cinemas e clubes. Cada personagem vai poder comprar um tipo de propriedade diferente e algumas só podem ser adquiridas em algumas missões determinadas. Se você tiver um apartamento normal, vai poder guardar dois carros na garagem. Para mansões, por exemplo, o limite chega a 10 veículos. Uma atividade que você pode ter em GTA V, que agora foi revelada, é a de revocador. Trabalhar com isso vai te dar dinheiro no jogo. Por fim, sobre o modo online e o sistema de criação dos personagens. Ele não vai ser como normalmente é num jogo, onde você vai simplesmente moldando a parte do corpo, a aparência do personagem. Em GTA V, você vai escolher o seu pai e a sua mãe do personagem, e ele vai ser criado com base nessa informação genética. A partir disso, você escolhe o tipo de vida que ele ou ela vai levar. Se ele fica na frente da TV o dia todo, simplesmente comendo besteira e pipoca, se faz atividade física, se envolve em briga, se é bonzinho e por aí vai. Eu achei bem legal esse sistema de criação dos personagens. E mais uma novidade é a respeito da edição de colecionador aqui no Brasil. Ela vai sair bem cara, pelo menos a edição mais cara dela vai sair R$ 899,00. Um preço bem salgado, né? Caso você queira, ela já está em pré-venda atualmente só na livraria Saraiva. Esse foi o vídeo de hoje, então. Muita expectativa para GTA V. Espero que você tenha gostado. Se gostou, não esquece de dar um like para ajudar na divulgação e também se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. E vem muito mais aí de GTA V por aqui, beleza? Até mais, falou e tchau.